Você sabia que o hábito de ranger os dentes pode ter mais a ver com o seu intestino do que com a sua boca? Quando o seu intestino está com a permeabilidade alterada, ele deixa passar toxinas para o sangue, que inflamam o seu organismo. Isso causa um verdadeiro desequilíbrio bioquímico. Essa inflamação afeta a produção de serotonina, o hormônio do relaxamento, e dispara o pensamento acelerado. O seu corpo, em estado de alerta, acaba descarregando toda essa tensão na mandíbula. Então, se você sente pensamento que não para, cansaço ao acordar e dentes sensíveis, você precisa tratar a causa e não apenas o sintoma.